Vamos então voltar a São Paulo com o deputado Ivan Valente. Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, nós tivemos ontem aqui uma importante votação. Foram 9, 10 horas de argumentos e já vinha sendo feito há muito tempo. Os argumentos foram esgotados, a votação democrática aconteceu. A proposta que precisava de 308 votos teve 303 votos. Na verdade, ela teve 302, porque o deputado Pena cometeu um erro. Ele fez um encaminhamento e votou outro, e foi muito bom que ele já refez o voto. E nós queremos dizer o seguinte: quem defendia a redução perdeu. Todas as propostas de preferência foram votadas em seguida. À medida que o texto foi votado, caíram todos os outros. Não há emenda aglutinativa. Volta-se ao texto principal, que é a redução pura e simples, para ser votada. Qualquer outro procedimento ou manobra regimental será classificada como golpe regimental. Inaceitável! Na sociedade brasileira e na democracia. Inaceitável! Já se cometeu um golpe contra o financiamento que tinha acabado aqui por maioria, o fim do financiamento empresarial de campanha. Agora, não é verdade, porque foi tudo votado perfeitamente, regimentalmente. Não há como recuperar textos, tentar rebaixar a radicalidade da proposta original. Tem propostas sendo votadas no Senado, inclusive federal. Tem outro turno aqui, dois turnos lá. Eu acho que a gente deveria ser compatível com a democracia. Eu quero, dessa tribuna, senhor presidente, senhores deputados, fazer um apelo a todos os líderes partidários. Particularmente quero me dirigir ao PSDB. Porque é um partido que vem liderando o sistema de oposição nosso país. Eu tenho imensa divergência com o PSDB, mas sei que ele tem imensas responsabilidades, porque, inclusive, brotou da proposta do PSDB essa daqui, que era a proposta do senador Aloysio Nunes, e lá no Senado tramita outra do senador José Serra, e tem a proposta do Alckmin. Não é possível que o PSDB, com a responsabilidade que tem na República, vá participar de manobras regimentais dessa casa. Quero também me referir ao deputado Eduardo Cunha, presidente dessa casa. Nós não podemos criar um clima irrespirável no Congresso Nacional. A democracia e o voto têm que vigir. Aliás, era o que falavam os defensores. Presidente, para concluir, era o que falavam os defensores da redução da maioridade penal. Vamos ao voto. Vamos ao voto. Nós fomos ao voto, não alcançou um número regimental. O que eu peço aqui agora, presidente, é que a gente aceite o resultado, porque isso é da democracia, isso é da liberdade, isso é a soberania dos parlamentares. Nós não vamos tentar reverter votos com ameaças ou com outros métodos espúrios. É inaceitável que se reverta na marra um resultado legítimo. Por isso, quero aqui, em nome do pessoal, dizer: para nós vai ser inaceitável. Apelo aos partidos de oposição, e o deputado do PPS, Rubens Bueno, também já declarou que não aceita essa questão, que a gente acate o resultado e ande regimentalmente com a votação, senhor presidente. Obrigado. Vamos agora ao Pará, mas antes do